Simples de fazer. E uma delícia de comer. Matia, tá com a sua receita que você vai aprender hoje. Hoje a gente irá fazer um molho de alho. Ou pasta, ou patê, ou creme. E ele é super versátil, né, Matita? Sim, dá pra colocar com várias coisas. Pão, carne, que é o mais famoso, e uma salada também. Com salada, com alface e tomate, você incrementa essa salada. Todo mundo falando, nossa, que salada é essa? Então é super simples. E agora, nós vamos aqui. Matita, eu vou te passando, se você quer passar a receita. Mas o que você precisa pra fazer essa receita? Então, nessa receita a gente vai usar 6 dentes de alho, 1 copo de leite, mais ou menos 200 ml. Aqui vamos usar também uma colher rasa de sal e óleo. Só isso? Só isso. Aí precisa de alguém, né, pra poder fazer essa receita. O que, que é? Que no caso vai ser eu. E o liquidificador. Então tá, então vamos começar? Matita, vamos lá, tirando aqui. Você pode colocar, o que você vai colocar primeiro, querida? Acho que 6 dentes de alho. Isso, você não vai fazer igual sua mãe não, né? Eu passei uma receita uma vez pra pessoa, eu falei 6 cabeças de alho. Aí ela me ligou. Ju, certeza, 6 cabeças de alho. Não, são 6 dentes. Porque senão ela ia afastar todo mundo da casa dela, né, Matita? Se a pessoa gostar mais de alho, ela pode pôr? Pode. Menos, ela também pode diminuir, né, Matita? Eu falo pra gente dar uma receita básica. Aham. Você quer que eu te ajude? Pode colocar. Haha, você cresceu, mas nem tanto. Então vamos lá. E deixa eu contar um segredo, Matita, pode fazer com leite sem lactose, que fica muito bom também, viu? Quem tem problema com lactose, nós vamos estar sempre falando as receitas, se pode ou não fazer. Agora a sua colher rasa de sal. Que delícia! Pegar uma colher cheia e fazer um negócio. Ah, isso mesmo. E? Só isso? E agora a gente vai começar a bater e colocar o óleo, viu? Que vai ficar meio que um fio, podemos dizer, né, mãe? Até você sentir que tá fio isso. E grosso pra ficar um creme. Aí, eu já tirei aqui, vocês vão ver que eu já tirei a tampinha do liquidificador, porque nós vamos passar o óleo aqui. Só que quando começa a bater, o leite espirra. Lembra uma vez que você ficou linda toda de branco de leite? Então eu vou colocar a mãozinha aqui e a Matita vai começar a bater, porque tem que bater o alho pra triturar ele bem. Pode ir, Matita? Vamos lá! Cansou? Tá pronta a nossa pasta de alho. A gente não fala a quantidade de óleo, porque depende muito. Nós colocamos muito leite, nós colocamos mais de 200 ml. Vocês podem ver que aqui deu mais ou menos quase 1 litro de pasta. Ótimo. Você pode, porque dura de 3 a 5 dias na geladeira. Isso aí você pode até de presente. Vai com churrasco, leva, né, Matita? É, porque churrasco não pode faltar com uma pasta de alho, não é mesmo? E essa receita, gente, é um segredo nosso mesmo. E muitos estabelecimentos usam essa pasta de alho como diferencial. Você também pode usar aí na sua casa para receber as pessoas. Né, Matita? É muito fácil e prático para fazer. Vamos colocar ela no pote para mostrar como ficou? Vamos. Aqui, ó. Nós quando fazemos alguma coisa aqui em casa, a gente costuma... Deixa eu tirar aqui. Costuma colocar ou bisnaguinha, né, Matita? Ou colocar em esses potezinhos. Deixa a mamãe tirar aqui. Cheiro de alho. É. Receba quem mas gosta é muito de bom. Alho. Só que essa pasta também dá pra fazer de azeitona, de ervas, de pimenta, o que você quiser. Quer com pimenta? Pega um molho de pimenta vermelho e mistura. Fica, ó, delícia. Ai, que lindo. Aí você gela um pouquinho, né, Matita? Ah, nós vamos pegar um pãozinho e uma salada agora mesmo pra mostrar pra vocês como que fica. Pode dar outro? Pode. Isso aqui, ó, nós vamos dar um pro Chuchu e um pro Toninho pra eles levarem, né? E aí, vamos lá? Vai dar mais ou menos de 5 a 6 potinhos desse. Essa receita que nós fizemos. Então você coloca um desse em cada mesa. Fica tranquilo porque não vai ovo. Então a maioria das pessoas que fica parecendo uma maionese tem muito medo dessas pastas. Mas não vai ovo, então por isso que ela dura mais. Pode pôr na geladeira tranquilo, que é de 3 a 5 dias na geladeira, hein, gente? Vamos lá? Vamos agora mostrar como se usa essa pasta de alho? Nossa, que banquete, hein? Que chique! Quer dizer, uma
Você pode fazer uma saladinha, um pão de queijo, uma pasta de alho, já tem uma refeição completa. É verdade. Ainda mais pode, igual eu falei, pode colocar um monte de coisa que vai ficar deliciosa. Uma picanha, hein, Matita? Então, por favor, sirva-se de salada, querida. Você deu uma simples salada de alface com tomate, com a nossa pasta de alho. Pode pôr a pasta de alho aí pra nós. Opa! Tomate quer fugir. Pronto, Matita. Agora coloca nosso molinho. Nosso segredinho. Colocar em cima. Isso. Ó, igual eu falei, gosta de pimenta? Pega um molinho de pimenta ali, que ele fica vermelhinho, muito gostoso. Mas sempre identifica, viu, quando vocês forem servir, o que é. Porque pode ser que alguém não goste de alho, né? Ah, mas ó, não precisa nem de sal. Quer ver? Vamos lá? É um tomate. Ah, eu também. Pera aí, aqui, ó. Passando aqui, ó. E aí, o olhinho vai ou não? O olhinho vai ou não? Continua a mesma. Delícia, mas eu acho que isso aqui também fica bom, não fica, Matita? Vou experimentar. Não precisa não, menina. Precisa? Precisa. Gente, é isso. Super versátil, né, Matita? Não. Bom. Muito bom. Ficou muito suave. Parabéns. Uhum. Sua receita ficou maravilhosa. Queremos agradecer a sua companhia. Uma semana cheia de energia. E até o nosso próximo programa. Programa. Da vida. Não.